Sou um dos coordenadores da orquestra Irmã Terezinha Gales, aqui da comunidade do Amarelão. A gente teve a visita agora de tarde do secretário de Cultura, Turismo e Juventude, João Câmara, né, da Prefeitura de João Câmara, no qual veio, né, escutar as necessidades, né, da orquestra Irmã Terezinha Gales, questão de manutenção dos instrumentos e possivelmente. Ao curto prazo, está nos ajudando na compra desse material para manutenção da banda. Então, desde já, nós, coordenadores da banda, nós que somos músicos, fazemos parte da Orquestra Irmã Terezinha Gales, né? Agradecemos demais a parceria entre a Prefeitura de João Câmara, através do secretário Bene Alves, e a própria Prefeitura. Estivemos aqui no Amarelão, onde sentamos com a comunidade, que representa a comunidade, e nós então vimos aqui as reivindicações, ouvimos as reivindicações, anotamos as reivindicações, no sentido de voltar o mais rápido possível a retornar a nossa banda de música que tem aqui, a nossa banda de flautistas que tem aqui. Aproveitamos aqui as pessoas, os talentos que tem aqui no Amarelão. Queria aqui agradecer a pessoa de Fernando, que é mestrando em música, a Bia, que é uma das nossas cuidadoras da banda, quem prepara a banda, quem cuida, de certa forma, maestrina. O João Paulo, que acabou de falar, que está realmente empolgado, é um jovem, e os demais jovens. Então, nós queremos exatamente isso, resgatarmos a nossa cultura. Claro que não só através da música, mas através de muitas coisas, inclusive aqui no Amarelão. Agradecer a Nina, que está presente, e a Ana Paula e a Evanuel Taliba, que nos acompanha nesse trabalho de resgate. É o que nós chamamos de pontos de memória que vamos aos poucos instalando no município de João Campos.